a gente. Let's go! Up now, y'all. I'm gonna try and reach you. Class is now in session. Pay attention to the teacher. We're going through the book, Genesis to Revelation. I'll teach your head how to spread salvation to the nation. We'll start off with the basics, a checklist for the saints. Love the Lord with all your heart and mind and soul and strength. To fear the Lord is wisdom, to serve the Lord divine. To really break it down, just repeat these words of mine. Now begins. First up, church artillery. We are war with sin. God trains us through evangelists, apostles, prophets too. Pastors, teachers, five and all. We got work to do. Discernment, tongues, interpretation, prophecy, and faith. Wisdom, knowledge, healing, miracles. Yeah, those are great. These gifts are like atomic bombs. They make the word explode. But they just don't mean nothing unless you know the code. Vocês se levantem, vamos. Todo mundo se levantando. Todo mundo de pé. Todo mundo de pé, tá? Agora que tá todo mundo de pé, agora a gente vai se aquecer, a gente vai se alongar, galera. Vamos lá, todo mundo assim. Eu não tô vendo todo mundo fazendo assim, vamos. Todo mundo assim. Se aquecendo, galera. Trocou o lado. Agora vamos dar pulinhos. Pra se aquecer. Agora vamos balançar a cabeça. Pro outro lado. Aqueceram? Sim ou não? Eu acho que já, hein, galera? Vamos lá. Vou perguntar de novo. Sim ou não? Não aqueceram? Meu Deus, galera. Vamos lá. Agora vamos lá. Todo mundo se assentem pra gente começar o nosso culto.
agora que tá todo mundo sentado, olha pro seu amiguinho do lado e fala: me trate bem. Não me trate mal. Temos que fazer boas ações. É isso, galera. Agora, vamos. Pode? Kaique! Agora... Kaique! Kaique, eu sou sua mãe. Oxi. Você não vai dormir na casa do seu amigo. Eu sou uma chata. Eu não sou uma chata, Kaique, eu sou sua mãe. Mas eu não conheço o seu amigo, eu não conheço a sua família. Como assim você quer dormir na casa do seu amigo? Eu não sou macho. Kaique, volta aqui, eu tô falando com você. Eu vou contar pro seu pai. Kaique, como assim? Você não vai pra casa do seu amigo. Você precisa me obedecer. Olha isso, gente. Eu não sou uma chata, eu sou a sua mãe, Kaique. Você não vai, esquece. Kaique, não bate o pé. Eu já falei, você não vai, você não Nossa. Me desobedece. Você não vai, Kaique. Nós já conversamos sobre isso. Por que essa desobediência agora? Ah, mas por que você não deixou ir? Porque você, eu não conheço a família dele. Você vai pra uma casa que eu não sei quem são as pessoas. Nossa, gente. Não, Kaique, eu já falei, não, esquece. Você não vai. E se você continuar fazendo isso, eu vou contar pro seu pai. Ah, não, você é uma chata. Eu não sou uma chata, Kaique, eu sou sua mãe, pelo amor de Deus. Meu Deus, o que que eu faço? Nossa, galera, vocês acabaram de ver o que aconteceu? Nossa, gente, que desobediente. Isso agrada o coração de Deus? Gente, meu Deus, fiquei inconformado. Que criança desobediente, não pode acontecer isso. Isso não agrada o coração de Deus, galera. E sabe de uma coisa? Eu acabei de lembrar de uma história que é igualzinha. Então vamos lá começar essa história. Põe o tema, por favor. O tema de hoje, galera, é o reino do mal. Nossa, reino do mal, galera. Vamos lá começar a nossa história. Há muito tempo atrás, existia um rei chamado Acabe. Quem aí conhece esse rei? Pouca pessoa mais ou menos. Tem gente que sim, tem gente que não. Eu vou contar a história dele. Esse rei, gente, era muito mal. Pensa numa pessoa ruim. Era ele. A Bíblia fala que ele era o campeão de maldade. Vocês têm noção disso, galera? Imagina você ser o campeão da maldade. Nossa, galera. De todos os reis que já passaram por Israel, ele era o mais mal de todos. E para piorar a situação, ele se casou com uma mulher que era pior que ele. Vocês têm noção disso, galera? Uma pessoa tão mal, que era campeão de maldade, se casar com uma pessoa pior que ele. Gente, imagina o que esses dois faziam juntos. Alguém tem noção do que eles faziam juntos? Eles faziam tudo de mal, galera. Tudo de mal. Eles não agradavam o coração de Deus. Deus, ele ficava triste e bravo, galera. Imagina você deixar Deus bravo. Não queira saber como que é, galera. Eles não agradavam o coração de Deus. Esses dois juntos só faziam coisa ruim. Não tem como duas pessoas juntas fazer tanta maldade como eles faziam. E... como eles entristeciam o coração de Deus, agora eu vou perguntar para vocês. O que entristece o coração de Deus? Calma aí, galera. Calma aí. Calma aí que eu vou aí perguntar para vocês. Eu, desse lado, eu vou escolher você. Aqui, ó. O que entristece o coração de Deus? Falar palavrão. Falar palavrão, galera. Nossa. Falar palavrão. Falar palavrão, galera. Vocês acham que deixa Deus feliz ou deixa Deus triste? Triste.
triste, galera. Agora vou perguntar pra... Pra você. O que entristece o coração de Deus? Bullying e birra. Nossa, isso entristece muito o coração de Deus. Agora... Calma, galera. E realmente, o que vocês falaram entristece muito o coração de Deus. Só que agora, próximo slide. O que alegra o coração de Deus? Vamos ver. Você aqui, ó. O que alegra o coração de Deus? Falar a palavra de Deus para os outros. Exato, espalhar o evangelho, galera. E vou lá para fundo agora. Você aqui, ó, ele. O que alegra o coração de Deus? Adorar a Deus. Adorar, galera. Exatamente. Mais duas pessoas. Vou perguntar para mais duas pessoas. Uma desse lado. Vou da camisa do Santos aqui. Aqui, ó. O que alegra o coração de Deus? Não mentir. Não mentir. Muito bom. E você sabe? Então você, o que alegra o coração de Deus? Oração e jejum. Jejum, galera. Isso realmente agrada o coração de Deus. Agora vamos voltar para a história. Como eu falei para vocês, esses dois reis só faziam coisas ruins, que não agradava o coração de Deus. Eles só faziam coisas ruins, galera. Tá. Mas aí, teve uma hora que Deus cansou. Ele ficou tão bravo, que ele mandou um profeta chamado Miqueias para falar com Acabe e Jezabel. Que agora eu vou ler um versículo para vocês, que está em 1 Reis 16, 29 ao 31. Vamos lá, galera, abram suas Bíblias em 1 Reis 16, 29 ao 31. Quem achou aí, levanta a mão. Vocês estão rápido, hein, galera? Vou deixar mais um pouquinho para vocês acharem. Só que, galera, tem um problema. Quem precisa de ajuda aí, pede para os tios que eles vão achar. Tá, levanta a mão que os tios vão achar. Primeira Reis 16, 29 ao 31, tá? Quem precisa de ajuda, pede para os tios. Todo mundo já achou? Galera, agora eu vou precisar da ajuda de vocês para ler, tá? Eu vou precisar de ajuda de vocês. Mas eu vou ler também aqui. Então, acompanhe na sua Bíblia. Vamos lá. O reinado de Acabe, rei de Israel. No 38º ano do reinado de Assá, rei de Judá, Acabe, o filho de Onri, se tornou rei de Israel e reinou 22 anos sobre Israel, em Samaria. Acabe, filho de Onri, fez o que o Senhor reprova, mais que qualquer outro antes dele. Ele não achou que tinha importância cometer pecados de Jeroboão, filho de Nebate, mas também se casou com Jezabel, filha de Etbal, rei dos Sidônios, e passou a prestar culto a Baal e adorá-lo. Gente, o pior de tudo. Ele, Acabe e Jezabel, eles adoravam a outro Deus. Meu Deus, galera. Eles adoravam a outro Deus. Como assim? Você não pode adorar outro Deus.
Sabia que só existe um Deus. Um Deus. E é o que a gente acredita? Quem acredita em Deus? Não ouvi. Parou? Agora deu pra ouvir, hein, galera? Eles adoravam outro Deus. E o nosso Deus já estava cansado de aturar tanta maldade. Eles não paravam de fazer coisas ruins. Então, Deus mandou um profeta para avisar a Acabe e Jezabel que eles iam morrer se eles continuassem fazendo isso. Entendeu? Da gravidade do problema, que o profeta chamado Miqueias foi avisar. Ele chegou a Acabe e falou assim: Acabe, você vai morrer se você continuar fazendo isso. E os cachorros vão lamber o seu sangue quando você morrer. Imagina, galera, quando você morrer, os cachorros lamberem o seu sangue. É pesado, não é? Sim ou não? E a sua esposa também é muito má. Então, se ela continuar fazendo isso, os cachorros vão comer a carne dela. Gente, se o sangue já estava ruim, imagina a carne. Os cachorros iam comer de Isabel quando ela morresse. Olha a gravidade. Porque eles estavam fazendo tantas coisas más que aí Deus cansou. Deus falou: não aguento mais. Tá. Mas como o Acabe, ele se tocou da gravidade e ele se arrependeu. Ele se arrependeu, galera. Mas aí já era tarde, né? Porque ele fez tantas coisas más, que aí já era tarde, ele se arrependeu. E aí, Miqueias falou assim: Deus não vai tirar o seu trono, só que ele vai tirar mais pra frente. E você vai morrer, e não vai mudar não, você vai morrer e os cachorros vão lamber o seu sangue. Tá, e aí se passaram 3 anos. Vamos, galera, presta atenção. 3 anos. Vamos contar comigo? Vamos contar comigo? 1, 2, 3. Se passaram 3 anos. E lá antigamente, havia muitas guerras para reconquistar os seus territórios. E Acabe decidiu ir para a guerra. E ele se juntou com o rei Josafá. Entenderam? Ele se juntou com que rei? Josafá. Não ouvi. Josafá. Aê. Eles se juntaram, criaram uma aliança para ir para a guerra, para reconquistar o seu território lá da Síria. Entenderam? E aí, só que Acabe estava com medo. Acabe estava com medo de ir para a guerra. Então, ele bolou um plano. Ele foi... Antigamente, quando havia guerra, os reis, eles iam na frente. Só que, como Acabe estava com medo, ele foi vestido de um soldado comum. Ele foi como um soldado comum, entenderam? E aí, ele falou para Josafá: Josafá, eu vou de soldado. E você pode ir de rei? E Josafá, ele falou: sim, eu posso ir de rei. E aí eles foram. Só que os soldados da Síria estavam com muita raiva de Acabe. Lembra que foi de soldado? E aí eles decidiram que eles só queriam matar o Acabe. Só ele. Só o Acabe eles queriam. Tá, e aí aconteceu a guerra. E o plano de Acabe não deu certo, galera. Primeiro, os soldados da Síria viram uma pessoa vestida de rei. E eles pensaram: nossa, o Acabe ali, vamos matar ele. Só que não era o Acabe, era o Josafá. E aí, os soldados perceberam que não era o Acabe. Eles falaram assim: ah, então vamos deixar ele ir. E aí tava rolando a guerra. Tiro, flechas rolando, espada. E aí teve uma hora que um soldado da Síria
lançou uma flecha. Tipo, não querendo nada, só pá. E aí, sabe quem pegou? Sabe quem pegou, galera? Fala mais a... Pegou, gente, no Acabe. Ele não morreu, mas a flecha atingiu ele e o sangue dele foi escorrendo, escorrendo, escorrendo. E ele estava tentando encorajar os seus soldados, falando. Os soldados estavam falando, Acabe, você está bem? E ele estava falando, sim, estou bem, pode continuar. Só que ele não estava bem, galera. Ele não estava bem. E aí chegou uma hora que ele morreu. Porque o sangue dele escorreu todo, ele não tinha mais sangue e ele morreu. E os soldados voltaram tristes para casa. Voltaram tristes. E aí, só que antes do Acabe para a guerra, lembra do Miqueias? Quem aí lembra do Miqueias? Que avisou lá. O Acabe mandou prender ele. Meu Deus. Galera, o Acabe mandou prender um profeta. E antes de Miqueias ir para a prisão, ele falou assim, se Acabe voltar, eu paro de ser um profeta. E como a palavra dele foi forte, viu, galera? Porque Acabe não voltou, ele morreu. E aí, a carruagem que o Acabe estava, voltou também. E eles deixaram a carruagem ali. E sabe o que aconteceu? Os cachorros lamberam o sangue dele. Para você ver como a palavra de Deus, ela se concretiza, ela acontece, galera. E lembra da esposa dele, a Jezabel? Exatamente. Dias depois, ela estava lá na janela do palácio dela, que antes, volta no slide do tema, por favor. Do tema. Aqui, galera, como vocês podem ver, isso aqui é um castelo, certo? Aqui temos uma janela. Uma janela. E ela estava nessa janela aqui, ó. Mais ou menos nessa janela. E aí, sabe o que aconteceu? Não. Ela caiu da janela. Caiu da janela, gente. Empurraram ela da janela. E ela foi caindo. Pá! Morreu. Morreu. Já era. Ela morreu, galera. E aí, sabe o que aconteceu? Os cachorros comeram o corpo dela. A palavra de Deus se concretizou, galera, pra você ver. Então, agora eu quero que vá no slide das boas atitudes. O próximo. Esse aqui, galera. Bom, o que a gente pode ver nessa imagem? Não entendi nada. Eu vou aí pedir pra galera falar. Vou pedir pra você aqui. Fala. O que a gente pode ver naquela imagem? O filho abraçando a mãe. O filho abraçando a mãe, galera. Exatamente. E a criança deu um buquê de flores para a mãe dela. Isso é... Galera, agora que vem a pergunta. Vocês acham que isso é uma boa atitude ou atitude ruim? Gente, eu acho que eu tô com uma cera no ouvido, não tô conseguindo ouvir. É boa ou ruim? Eita! Parou! Exatamente, galera. Isso é uma boa atitude. E como a gente pode ver, boas atitudes nos levam para o céu. Se a gente fazer boas atitudes, crer no Senhor... E for batizado, a gente vai, ó, pro céu. Vamos para o céu, galera. E agora, próximo slide. Ixi.
Vamos perguntar aqui. Pra desse lado agora. Vou perguntar pra você aqui. O que a gente pode ver naquela imagem? Uma criança birrando. Oi? Uma criança birrando. Uma criança de birra. Meu Deus, galera. Uma criança de birra. Lembra da nossa história? Lembra da criança que estava aqui? Que ele estava falando, mãe, eu quero ir sim. Mãe, deixa eu dormir na casa do meu amigo. Vocês lembram? Ela estava de birra, galera. E vocês acham que isso é uma boa ou uma péssima atitude? Realmente, galera, eu tô precisando limpar o meu ouvido. É uma boa ou uma péssima atitude? É uma péssima atitude, galera. A gente não pode fazer atitudes ruins, porque senão a gente não vai... Aqui, ó. Más atitudes nos impedem de ir para o céu. Se a gente continuar fazendo atitudes ruins, a gente não vai conseguir ir para o céu, galera. Então, imagina, os reis, o rei Acabe e a rainha Jezabel. Como que eles vão conseguir ir para o céu, galera? Com as boas, com as péssimas atitudes que eles faziam, né, tio William? Não dá, galera. Tá, agora... Agora a gente vai orar para repreender as nossas péssimas atitudes, que a gente consiga só... Agora a gente vai orar para repreender as péssimas atitudes, galera. A tia Carla vai ajudar nós a orar para a gente repreender as péssimas atitudes. Vamos lá, tia Carla. A tia Carla aqui vai me ajudar para orar, para a gente não cometer as atitudes ruins. Então, eu quero que todo mundo ponha a mão no coração, e fechem o olho para a gente orar, tá bom? A tia Carla vai orar aqui para a gente. Amém, glória a Deus. Ó, vamos fazer assim. Fique em pé, mas ó... Agora é o nosso momento da oração, né? De falar com Deus, pedir perdão sobre as más atitudes, pensar no seu comportamento, tá? Então, ó, se você hoje realmente entendeu a palavra de hoje, se você entendeu que você é pecador, que você às vezes tem um comportamento que não agrada a Deus, vem aqui na frente. Mas é só você que realmente entendeu, fala, eu entendi, eu tenho alguns comportamentos às vezes que eu sei que eu deixo Deus triste, eu sei que o coração de Deus fica triste quando eu fico mentindo, quando eu não obedeço a minha mãe, quando eu brigo com o meu amigo da escola. Se você tem esse tipo de comportamento e hoje você quer falar, Deus... Me perdoa pelos meus maus comportamentos. Então, vem aqui na frente, você que hoje quer receber o perdão de Deus. Amém? Glória a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, coloca a mão no seu coração. Pode vir aqui na frente. Coloca a mão no coração. E pensa que agora é o seu momento com Deus. Durante esse louvor, você vai pensar nas suas atitudes. Ó, vamos fazer assim. Pode sentar todo mundo aqui na frente. Pode abaixar, todo mundo abaixadinho assim. Isso. É o seu momento com Deus agora. É o momento que você vai refletir sobre as suas atitudes. Fala pra Jesus. Jesus, será que eu tenho sido uma boa criança? Será que eu tenho me comportado na minha escola? Jesus, será que eu tenho obedecido os meus pais? Fala pra Jesus, quais são os seus maus comportamentos? Começa a conversar com Jesus, que durante esse louvor você possa
vida, você possa refletir naquilo que você fez de errado e que você sabe que não agradou o coração de Deus. De Deus, para que ele